Tommy, eu... Tommy, me escuta. Ele é o empreiteiro. Ele é o empreiteiro, tá bom? Não posso perder esse emprego. Eu entendi. Vamos falar sobre isso amanhã, tá? Fala-me sobre isso amanhã. Tá bom. Boa noite. Ei! Chega pra lá. Dia divertido no trabalho? O que você tá fazendo acordado? É tarde. Que droga, que horas são? Já passou muito da hora de dormir. Mas ainda é hoje. Querida, por favor, agora não. Eu não tenho energia pra isso. Toma. Que é isso? Seu aniversário. Você tá sempre reclamando do relógio quebrado. Então eu pensei, sabe como é? Gostou? Querida, é... Quê? É legal, mas eu... Acho que tá parado, não é? Quê? Não. Oh, haha. Onde arrumou grana pra isso? Drogas. Eu vendo drogas pesadas. Que bom. Pode ajudar na hipoteca, então. É, vai sonhando. Oi? Sara, preciso que chame seu pai no telefone. Ah, tio Tommy, que horas são? Tenho que falar com seu pai agora, tenho... Tio Tommy? Olá? O que foi isso? O telefone pifou. Ah, droga. Esqueci de dar isso a ele.
Papai? Você tá aqui? Parece ser algo conectado à pandemia. Onde é que você nacional. Tá? Recebemos relatos de que as vítimas afligidas com a infecção mostram sinais de agressão e... Todo mundo tem que sair daqui agora. Tem um vazamento de gás. Tem uma confusão acontecendo aqui. O que foi isso? Meu Deus. O que está acontecendo? O telefone dele. Oito chamadas perdidas. Onde é que você tá? Me liga. Tô indo. Onde ele tá? Aí tá você. Sarah, você tá bem? Tá. Alguém entrou aqui? Não, quem entraria aqui? Fique longe das portas. Fique aí atrás. Pai, você tá me assustando. O que tá acontecendo? São os Cooper. Tem uma coisa errada com eles. Acho que estão doentes. Como assim doente? Mas... Jimmy! Pai! Vem cá, vem cá. Jimmy! Fica aí! Jimmy, estou avisando! Ai, meu Deus! Vamos, vamos! Você atirou nele. Sarah. Vi ele hoje de manhã. Escuta, tem uma coisa ruim acontecendo. Temos que sair daqui. Tá me entendendo? Tá. Tommy, vamos. Tudo vamos. Bem. Onde você estava? Tem ideia do que está acontecendo lá? Tenho uma ideia. Vamos, querida. Entra lá. Você está coberto de sangue. Não é meu. Vamos sair daqui. Dizem que a metade das pessoas na cidade enlouqueceu. Dá pra gente ir. Parece ou algo assim. Mas você é o que houve? Oi, Sarah. Como está aqui dentro? Tô bem. Dá pra ouvir o rádio? É, claro. Obrigada. Sem celular, sem rádio. É, estamos tudo bem. Há pouco, o locutor nunca lava a boca. Ele disse que o exército está bloqueando as estradas. Não dá para chegar em Travis County. Então temos que sair daqui. Pega a 71. Tá lá. Disseram quantos morreram? Acho que muitos. Encontrei uma família toda desfigurada. Tome. Desculpa. Nossa, como aconteceu isso? Eles não têm pista. Mas não é só. Antes disseram. Agora estão falando. Costa leste, costa leste. É a fazenda do Luiz. Estamos doentes?
sabemos. Disseram que são só as pessoas da cidade. Jimmy não trabalhou na cidade? É, ele trabalhou. Estamos bem, confirme. Certo. Vamos ver o que precisa. O que você está fazendo? Dirige. Eles têm um filho, Jimmy. Nós também. Nós temos espaço. Ei, dirige, pare. Tommy. Pare! Você não viu o que eu vi? Vai aparecer mais alguém. Devemos ter ajudado. Podemos parar aqui, Tommy. Então, para trás! Também estão atrás de mim! Ali, ali, ali! Espera! Vai! Seguros.
Aí, precisamos de ajuda, pare! Por favor. É a minha filha, acho que quebrou parado a perna. Aí! Ok. Não estamos doentes. Tem alguns civis no perímetro externo. O que devo fazer? Papai e o tio Tommy. Deixo você num lugar seguro e volto pra pegar ele, tá? Senhor, tem uma garotinha. Mas... Sim, senhor. Olha, amigo, passamos pelo inferno. Só precisamos... Oh, merda. Por favor, não. Ah, não. Sarah? Ok. Mexe as mãos, querida. Eu sei, querida. Eu sei. Escuta, eu sei que isso dói. Você vai ficar bem. Fica comigo. Tá, eu vou pegar você. Eu sei, querida. Eu sei que dói. Vamos, querida, por favor. Eu sei, querida. Eu sei. Sarah? Querida! Não faz isso comigo, querida. Não faz isso comigo. Vamos. Não. Não! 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 Não. Por favor. Meu Deus! Por favor. Por favor. Não faça isso, meu Deus. O número de mortes confirmadas passou de 200. O governador declarou o estado de emergência, restringindo as viagens. Havia centenas de corpos alinhados nas ruas. O pânico se espalhou após o vazamento de um relatório da Organização Mundial da Saúde, mostrando que os últimos testes com vacina tinham falhado. Sem os burocratas no poder, podemos finalmente adotar medidas necessárias para proteger nossos cidadãos. Los Angeles agora é a última cidade a entrar em lei marcial. Todos os residentes devem se apresentar à zona de quarentena designada. As rebeliões continuam pelo terceiro dia consecutivo e as ações de inverno atingiram o nível mais baixo. Um grupo chamado Vagalumes alegou responsabilidade pelos dois ataques. O estatuto público deles pede o retorno de todos os ramos do governo. Eclodiram demonstrações após a execução de mais 6 supostos Vagalumes. Você ainda pode se rebelar conosco. Lembre-se, quando estiver perdido na escuridão, procure a luz. Acredite nos Vagalumes. Tô indo. Como foi a sua manhã? Quer um? Não, eu não quero, não. Tenho uma notícia interessante pra você. Onde você estava, Tess? Distrito de West End. Tínhamos uma entrega para fazer. Nós tínhamos uma entrega. Bom, você queria ficar sozinho, lembra? Bom, deixa eu adivinhar. Deu merda no negócio e o cliente fugiu com as pílulas, é isso? Não deu problema nenhum no negócio. Tem cartão de comida para alguns meses, fácil. Quer explicar isso aí? Eu tava voltando para cá e fui atacada por dois babacas, tá bom? Eles acertaram alguns socos, mas... Olha, eu consegui. Me dá isso aqui. Esses babacas ainda estão com a gente? Engraçado. Pelo menos descobriu quem eram? É, eles eram dois manés. Não interessa a eles. O que interessa é que o maldito Robert mandou eles. O nosso Robert? Ele sabe que estamos atrás dele. Ele acha que vai nos pegar primeiro. Aquele filho da puta é esperto. Não. Não é tão esperto. Sei onde está escondido. Sabe nada. Armazém antigo na área 5. Mas não sei por quanto tempo. Bom, posso ir agora, tá?
Ah, posso fazer agora. O posto 3 ainda está aberto. Falta pouco para o toque de recolher. Melhor correr, então. Hoje de manhã. Fui selecionada para trabalhar lá fora. Não, isso é ridículo. Soldados têm que lidar com o exterior. Vou falar isso para eles. E você, Joel? Já foi convocado para essa palhaçada? Não. Ah, eu sei. Deixa tudo com eles. Só cala a boca. Cuidado! Pra trás, porra! Você é louco? Sai daqui! Faz de novo. Não. Não tô infectada. Segura tá errado. O aparelho tá errado. Por favor. Olha pra frente. Tá. Ela já era. Mas que merda. Nossa! Cala a boca! Você até que tem sorte. Isso é o que acontece quando você se esconde num prédio condenado. Chama a equipe de limpeza. Terminamos aqui. Preciso de 2 sacos e mais 2 para a caixa. Tá certo, pessoal. Não é um show. Continuem andando. Sim, senhor. Vamos ficar aqui. Eles estão vindo. Não vai demorar. Parece que mais pessoas estão sendo infectadas. É melhor você não falar tão alto sobre os vagalumes, para não ser ouvido pela pessoa errada. Tá. Tá, é, você tem razão. Eles foram achados. É, parece que eles os alinharam na rua e os esfacaram. Retribuição e tal. Se perdemos o controle desse lugar para os vagabundos, é isso que vai acontecer conosco. Isso nunca vai acontecer aqui. Se algum vagabundo olhar feio para mim, eu mato ele. Tenho certeza que era isso que eles pensavam nas outras zonas de quarentena antes das rebeliões. São esses malditos vagabundos. Eles ficam agitando a população. Temos que acabar com eles. É assim que se resolve essa merda. Estamos de acordo. Eles morreram na minha frente. Malditos corredores apareceram do nada. O que eu vou dizer às famílias deles? O posto de controle está à esquerda, senhor.
onde está o Mark? No sul. Pegaram ele usando cartões de ração falsos. Nossa. O que eles fizeram? Que acha? Bateram muito nele e arrastaram para fora. Nunca mais soube dele. Ah, que idiota. Ele devia ter pensado melhor. Ele tem família. O que o cara vai fazer? É? Como isso está funcionando para ele agora? Aí, imbecil, o que você está olhando? Rony, cala a boca, cara. Ei, Joel, não queremos problemas, tá? Então tudo bem. Como o seu problema? Você sabe quem ele é? Consegui papéis novos. Eles não vão encher o saco lá em cima. Pode passar. Identidade. O que vão fazer aqui? Tirei uma folga para ver um amigo. Certo. Podem passar. Valeu. Fecha a mão! Essa ferida, tá? Eles vão fechar todos os postos de controle. Vamos ter que dar a volta por fora. Fora do muro? Ou podemos esquecer o Robert. Que graça. Ei, Tess, você viu isso? Eu estava lá. Como está o túnel do leste? Tá limpo. Acabei de passar por lá, sem patrulhas. Onde você vai? Visitar o Robert. Você também? Quem mais procura ele? Ah, Marlene. Ela tem feito perguntas, tentando encontrá-lo. Marlene? O que os vagalumes querem com Robert? Você acha que ela me disse? E o que você falou pra ela? Na verdade, eu não faço ideia de onde ele esteja. Mandou bem. Não se mete em problemas. Os militares já vão entrar em ação. É, a gente se vê. Marlene procurando Robert? O que acha disso? Não gostei. É melhor encontrarmos ele antes dos vagalumes. É aqui. E aí, gente? Tudo bem? As coisas estão aqui. Estão calmas. Nem sinal de militares ou infectados. É assim que eu gosto. Joe, me ajuda aqui com isso. Vamos com calma lá fora. Ai, nossa, esse lugar tá fedendo. Eles têm que ver o que estão jogando aqui embaixo. As mochilas estão aqui desde a última vez. Não tem muita munição. Faça os tiros valerem a pena. Isso aí, Texas. Dá um empurrão.
Tá pronto? Sim, senhora. Vamos.